Fala aí meu povo, como é que tá tudo, beleza? Galera, impressionante. Eu conversando com minha irmã tranquilamente, ela mencionou não sei que não sei que pé de galinha. Eu pé de galinha. Na verdade, ela ficou com a dúvida, é pele de galinha ou é pé de galinha? Não, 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 é pé de galinha. E claro, a gente conversando sobre isso de pé e expressão, eu lembrei, caramba, tem outra expressão também com o pé, né? Tipo meter o pé. E depois outra expressão e outra e outra e outra. E outra. A lista é gigante. Se prepare para aprender muitas formas de usar a palavra em português. Se você não sabe, eu já gravei um vídeo também com minha irmã, OK? Sobre expressões do Nordeste. Foi quando a gente gravou em 2017, se eu não me engano, na Austrália. Muito em breve eu estarei por lá também com ela e provavelmente, espero que a gente consiga gravar outro vídeo para vocês. Como são tantas expressões com pé, formas diferentes de usar pé em português, eu vou explicar todas, é claro, e as frases tá na minha página, OK? Frases com cada forma de usar Pé em português. Por conta dessa expressão, pé de galinha, não esqueça, ok? Deu origem a esse vídeo aqui, né? Porque depois de pé de galinha, a gente lembrou de outras expressões e outras e outras. E Uou! pé de galinha é quando você tá ficando velho, tá ficando velha e começa a aparecer aqui como uns, uns tracinhos aqui, assim, sabe? Quando você tá ficando, você faz assim, aparece aqui um, um tracinho. Pé de galinha, é isso aqui, ok? Pé de galinha. Outra expressão também é. Pé de meia, quando você vai juntando dinheiro ali, suas economias, para depois que você se aposentar, que você já não trabalha, você possa viver. Das suas economias, da sua poupança, do seu dinheiro que você guardou durante o tempo que você estava trabalhando. Falando em meia, eu gravei um vídeo também com várias formas de usar meia em português. Vou deixar tudo na descrição aí do vídeo, beleza? Também tem outra forma de usar pé, que é quando você vai fazer o quê? Mergulho. Sabe snorkeling? Você vai fazer mergulho? Ou mergulho mesmo é você mergulhar a fundo, né? Com um cilindro e tal. Então você vai fazer um mergulho e você tem o quê? Um pé de pato. Dá um pé de pato para você, para que você possa nadar com mais facilidade, né? Pé de pato. Se eu não me engano, em espanhol falam um... aletas, talvez lazaleta sei lasaleta, outra coisa também é você ser pé no chão. Quando você é realista sobre as coisas, não é uma pessoa que tá ali viajando nas ideias e que tudo é possível, fazendo sei que, sei que tal. Tá. Cara, você também não é assim. Você, você sabe que tem muitas dificuldades aí e tal. Não é tão fácil assim. Seja pé no chão também. Não é uma pessoa que está no mundo da fantasia, entendeu? Esses dias eu tava com uma amiga e a gente tava num lugar que tinha um pessoal correndo, né? Fazendo assim, correndo, né? Dando voltas. E tinha um cara correndo que ele. Cara, eu fiquei impressionado com o pé dele, sabe? Ele, ele corria e o pé assim, entrava assim, sabe? Tipo, ele pisava e o pé fazia assim para fora, sabe? E o cara, mas como, como é que esse cara consegue correr desse jeito? Será que não dói a perna? Será que não dói o pé, né? Ali você. Ele não pisa, tipo, assim, né? Ele pisa assim, com, a, com o pé para fora, assim. Eu lembrei disso porque quando você tem pé chato. É quando você tem um pé plano. Ou seja, não é um pé que, que tem esse é côncavo aqui, né? É um pé que é liso, é, é chato. Isso é chato em português também. É chato também pode ser outra coisa. Mas um pé chato. Se o seu pé não é chato, você tem essa, esse espaço aqui, né? Eu tô falando com a mão, falando do pé com a mão. <laughs> mas vocês estão entendendo, né? Então, então é assim. Aqui o pé côncavo e o pé chato. Eu não sei qual é o problema que o cara tinha no pé, mas definitivamente. E não sei se é, é saudável correr com o pé desse jeito, porque literalmente era assim, o cara corria com a assim, cifra para fora e do caramba, esse cara vai quebrar o pé. Agora, passando para a próxima aqui, né? Quando você tá numa situação que você tenta. É, convencer alguma pessoa de algo e essa pessoa fala assim: tipo, ah, não, não, não tô de acordo com isso, não sei o que tal. Tá. Não, mas veja que não sei o que tal. Tá. Não, porque não sei o que, tá. então essa pessoa pode bater o pé. É tipo como você coloca uma bandeira assim, né? Tipo, pá, não, isso aqui é a minha ideia, isso aqui é o que eu decido, vai ser do jeito que eu tô dizendo. Eu bato o pé. Não, eu cheguei lá e a menina não quis fazer. Ela bateu o pé e disse que não, não vai me entregar, não vai dar o, o dinheiro de volta, bateu o pé, tipo, pum. Não, não vai acontecer. É quando você fala com mais autoridade, né? Tipo, pá, não. Ou também, não necessariamente que não vai fazer alguma coisa, mas que você bate o pé, você fala firme, você se assegura que aquilo vai acontecer do jeito que você está dizendo que vai acontecer. Você bate o pé, fala em bater. Eu fiz um vídeo com 27 formas de usar o verbo bater em português, também na descrição. Outra forma também do pé é quando você está caminhando na pontinha do pé, né? Quando você, olha outra aí, outra forma, entrar de mansinho no lugar, né, que você entra assim de mansinho, sem, sem ninguém perceber que você está entrando, você entra na pontinha do pé, OK? Pontinha do pé. Quando você começa a escutar aqueles trovões, né? Bum! E o tempo assim tá fechado, tá super nublado, nossa, vai cair um pé d'água. Pé de água. Pé d'água, vai cair um pé d'água, ou seja, vai cair muita água, vai chover muito. Outra que eu achei engraçado em espanhol é que em português a gente tem uma diferença de pé e pata. Pata de animal, pé de pessoas. Não é o pé do gato, é o. É o a pata do gato. Não é a pata de uma pessoa, é o pé de uma pessoa. Em espanhol se fala. Uh, la pata de la silla, la pata, no, es, las patas, la silla está corre, la, la pata está como, no, no tiene, está desnivelado, desnivelado, tal vez <laughs> mas fala pata para cadeira, já nós no Brasil a gente fala pé, o pé da cadeira, isso aqui uh, é o pé da cadeira, ok? pé da cadeira, não é a pata da cadeira, é o pé da cadeira, ok? E isso vale para sofá, para mesa, qualquer coisa que, que tenha patas, como se fosse em espanhol seria pé em português, a menos que seja um animal, né? Que é a pata do animal. Outra também é quando você tá, digamos que você acredita nas coisas de espíritos, de fantasmas, não sei o que, e você começa a escutar umas coisas estranhas de noite, né? Você nossa, eu tô aqui. Aí você faz o que? Você mete o pé, você sai correndo, você vai embora, você sai desse lugar, você mete o pé. O cara mete o pé daqui, vai embora, corre, sai daqui rápido. Continuando, você tem a situação que você não tá muito convencido de alguma coisa, né? Alguém fala uma oportunidade, sabe aquelas oportunidades assim? Seja seu próprio chefe, não sei o quê. Uma independência financeira, você vai ganhar tudo na vida. E você, hum, eu não sei, isso tá, tá bom demais para ser verdade, viu? Então você fica com um pé atrás, um pé atrás. É como se você tivesse quase decidindo passar para algo, mas você fica com um pé atrás, porque se você tem um pé atrás, você ainda consegue voltar, né? Você fica uh, indeciso. Eu tô, eu tô com um pé atrás sobre isso. É melhor a gente conversar melhor sobre essa, sobre essa oportunidade aí, porque não, não estou muito convencido não. Eu fiquei com um pé atrás. Outra também é quando alguém chega para você. Eu vou aproveitar para explicar outra. Chega para você. E, e fala aqui no seu, no pé da orelha. Esse aqui é o pé da orelha, ok? O pé da orelha. Alguém se aproxima e, ei, não sei o quê, não sei o Nossa, falando aqui no pé da orelha, eu fico até assim, arrepiado, né? Ui. A outra que eu queria explicar é cangote também. Que você pode dar um beijo no cangote de alguém. O cangote é o pescoço, é aqui, ok? O cangote. é também perto do pé da orelha. O cangote é aqui, hein? O pé da orelha é aqui. Então você pode dar um beijo no cangote subindo pelo pé da orelha e também tem uma curiosidade porque em português a gente fala uma árvore tem, a gente pode falar que uma árvore que tem laranja é uma laranjeira, mas geralmente as pessoas falam pé de o nome da fruta. Você chega na casa de um amigo, numa fazenda, num lugar assim mais natureza, né? E a pessoa fala, não, eu tenho várias árvores aqui, eu, eu tenho, eu cultivo muitas coisas. E você pode perguntar, ah, você tem limoeiro? Ou você pode falar, tem pé de limão? Falando de frutas, eu fiz uma publicação super, super completa sobre frutas em português, ok? Tem vários detalhes também na descrição do vídeo. Outra situação é quando você fala algo que você mesmo está se destruindo quando você fala isso. Caramba, você falou isso, agora ninguém vai querer. Contratar seu serviço por conta disso. Você tá dando um tiro no seu pé. Você dá um, dá um tiro pá, no pé. Você foi descuidado ao ponto de se disparar, né? Você se disparou, deu um tiro no pé. Outra também é o bicho de pé acontece nas praias. Nunca aconteceu comigo, não que eu lembre, de estar tá caminhando na praia, né? Na, na areia ali, entre a água e a areia, né? E pisar no bicho de pé. E isso pega no, no pé, no seu pé, né? E fica lá vermelho é vermelho, tal, irrita, né, a pele. Outra também é quando uma pessoa está dirigindo muito devagar, não é rápido, é devagar, e você, cara, a gente tá, vai chegar atrasado, aperta o pé. Ou seja, por que aperta o pé? Porque você tem que apertar, apertar o pé no acelerador, né? Você, hum, aperta o pé no acelerador. Claro que esse é o tipo de expressão que tá com os dias contados, né? É chegar um ponto assim que as pessoas já não dirigem por conta dos carros que são auto guiados. Então você aperta o pé, mas não tem onde apertar. Não tem, ou seja, o carro vai sozinho, não tem onde a, apertar o pé. Falando sobre isso de velocidade, eu gravei um vídeo com várias expressões relacionadas com velocidade, ok? Uma delas é VaptVupt. <laughs> Veja na descrição aí. Outra também, eu nunca usei isso, mas a gente vê muito em filmes, né? É aquele pé de cabra, uma ferramenta de metal que, que é, parece uma interrogação assim, que você coloca nas portas assim para pá, pra abrir um lugar. Entendeu? Tipo Pé de cabra. Você tem um pé de cabra aí, você abre uma porta, você abre co qualquer coisa, não sei. Você abre muitas coisas com um pé de cabra, porque força muito, né? É um metal, assim, super resistente. Outra também é quando você tá numa situação que. Pode ser que você está pegando no pé de alguém, que você está ali insistindo em alguma coisa, pegando no pé de uma pessoa, ou que alguém está pegando no seu pé. Por exemplo, no trabalho pode acontecer, ou na universidade, ou em qualquer lugar, que você sente que alguém sempre está ali de marcação com você, está pegando no seu pé, tá em cima de você. Nossa, você pega no meu pé toda hora. Toda hora tá vendo o que eu estou fazendo, o que está errado, que não sei o quê, está reclamando. Você pega no meu pé toda hora. Então, basicamente, pegar no pé de alguém é não deixar essa pessoa em paz, né? não deixar quieta. Você fica ali pegando no pé daquela pessoa. Outra também parecida aí é de você estar tá no pé de alguém. Eu estou no pé dele, alguém está no meu pé. você Fulano está no meu pé. Tá em cima de mim cobrando algo também né? é praticamente a mesma coisa ele, nossa ele tá no meu pé cobrando o relatório tá no meu pé tá em cima tá ali pá, pá, pá. já falando de questão de trabalho eu gravei um vídeo também aí com 26 expressões para você usar no trabalho Ok tem várias super úteis na descrição também tem um monstro né o um monstro pé grande ok? o pé grande não o pé grande aqui é você acredita no pé grande ou o aumentativo de pé você sabe qual é o aumentativo de pé em português pezão um pezinho Pequeno, Ah, nossa, lembrei de um agora. Teste do pezinho que fazem quando um bebê nasce, tira sangue do calcanhar. Imagina que isso aqui é meu pé que okay? Eu não posso mostrar meu pé aqui. Mas o pé aqui, o calcanhar é aqui, tira sangue daí para identificar doenças que possam ser resolvidas, tratadas bem no começo da vida do bebê. Outra forma também é de eu combinar alguma coisa com alguém. E falando em combinar, eu fiz um vídeo também sobre várias formas. De você dizer como quadrar algo, como programar algo em, em, em português. Você combina de sair com alguém, mas essa pessoa não deu notícia, você não sabe se essa pessoa vai ou não vai, porque dependendo de onde você mora, se uma pessoa há uma semana falou para você tal dia, tal hora a gente se encontra em tal lugar, você vai nesse lugar tal hora, depois de uma semana e essa pessoa vai estar tá lá. Mas tem outros lugares que eu acho que acontece muito na América Latina que no Brasil também acontece de você ter que estar tá perguntando antes. Ei, tá, tá tudo certo? Ei, lembra? Ei, ei tal tá hora, né? Ei, então a gente se vê lá, né? Ei, já tô saindo, viu? Ei, já cheguei por aqui, viu? Então, claro, às vezes se você não fizer isso aqui na América Latina o pessoal fica em dúvida se. Eu não sei se, eu, não, eu não vou falar pela América Latina inteira, né? Mas Geralmente, se uma pessoa fala para mim que vai fazer algo, se for com muita antecipação, eu, eu prefiro perguntar antes se tá tudo certo, se a pessoa lembra, se não apareceu algum imprevisto, se. Porque eu não quero correr o risco de sair de casa, chegar lá e cadê a pessoa? E a pessoa, ah, não, eu esqueci de te avisar, não sei o que e tal, que a gente não falou antes, aí eu pensei que você tinha. Pensado, né? A suposição, né? Eu supus que você ia pensar que eu não podia, então eu não fui, eu pensei que você não ia ir, blá, blá, blá. Mas o ponto é que você pergunta se ainda tá de pé, que parece muito com o espanhol, né? Que o motorista é, é tá de pé, tal coisa. Tá de pé a reunião ainda, amanhã? Tá de pé? Aquela proposta que você fez há dois meses ainda tá de pé para mim? Também você vai ter o pé de moleque, que é uma comida, né, um docinho no Brasil, que ali sempre tá junto com. Com a paçoca, uma maravilha. Os dois com amendoim, né? Uma delícia. Aí também você vai ter o forró, né? O estilo de música, o forró pé de serra. Pé de serra é um forró clássico, antigo, ok? Que você arrasta o pé assim, um forró pé de serra. É mais, é mais antigo, né? Tem, tem vários tipos de forró. Eu fiz uma publicação sobre música em português, tem vários detalhes, dê uma olhada também, eu vou deixar na descrição. E claro, também falando de estilo de música do Nordeste, né, também tem um vídeo que eu gravei aí com minha irmã sobre expressões do Nordeste, ok? Aqui vale lembrar, o vídeo tá muito bacana, tem muito conteúdo. E é tão interessante que, mesmo dentro do Nordeste, tem algumas expressões que não se usam em todas as partes do Nordeste, né? É mais assim, em alguns estados. Então é muito, mas muito difícil um brasileiro conhecer Todas as expressões do país inteiro, que você saiba que não, aqui essa expressão é tal, aqui não se usa tal coisa, aqui É muito impressionante como o idioma evolui em cada lugar, né? Vai fazendo aquelas mudanças, e é engraçado isso. Continuando aqui, a gente tem pé de atleta, né? Que é uma doença que causa aí entre. começa no, entre os dedos do pé e pessoas que transpiram muito. Então tem um probleminha lá, se chama pé de atleta, que eu acho até que. Se chama assim em espanhol também. Tem uma dúvida. Outra forma de você usar pé em português é quando você está sentindo uma dor no pé da barriga. A barriga não tem pé, entendeu? Mas é, é tipo o pé da orelha. Se o pé da orelha é aqui embaixo, né? não é aqui em cima, é aqui embaixo. O pé da orelha. Então imagina onde é que é o pé da barriga, né? O pé da barriga, não, não tão embaixo. Né? Pé da barriga é na cintura, né? O pé da barriga. Eu tô com uma dor no, no pé da barriga, não sei o que aconteceu. Outra também é quando uma pessoa é uma, uma pessoa pé rapada ou você é um pé rapado. Basicamente é uma pessoa pobre, é uma pessoa que não tem onde cair morta, é um pé rapado. E isso a origem disso vem de muito antes. Eu vou deixar também aí a origem dessa expressão pé rapado. Muitas pessoas no Brasil não sabem a origem dessa expressão, mas são coisas que perduram, né? Por tanto tempo, até hoje as pessoas falam pé rapado ou pé raspado, né? Tipo raspado, pé rapado. E as pessoas falam, ah, é uma pessoa pobre, é uma pessoa que é o pé raspado. Outra também é de você ir a pé para algum lugar, né? Você vai a pé ou você vai de carro? Não, eu vou a pé ir a pé, ir caminhando, ok? Até eles falam, não, eu ando a patas. Então em que anda? Em carro, em moto? Não, anda patas. Então claro, né? Você tem ir a pé, ou de você andar a pé, né? Eu ando a pé, eu, eu vou a pé, né? Não, eu fui a pé a tal lugar. E continuando também, você pode chegar ao ponto, né, de cometer um erro muito grave e você o quê? Mete o pé na jaca, Meter o pé na jaca, enfiar o pé na jaca você se meter em problemas. Nossa, enfiei o pé na jaca. Eu imagino porque a jaca é uma fruta grandona, assim que até na Tailândia, eu lembro que falavam durian. Eu lembro que, que tinha até uma, uns avisos assim nos hostels, sabe? que tipo, Proibido durian. Ou seja, jaca proibido. E o caramba, por quê? Porque a jaca, pra mim, assim, o cheiro da jaca, eu não aguento, velho. E você pega, você vai comer aquilo, você fica com o um cheiro na mão. Por horas você não consegue, preguina na mão, sabe? Não, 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 pra mim, pra mim não dá. Isso, não não, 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 não. Eu prefiro comer pinha. Pinha, o okay? que? Brasileiro, o okay? que? Pinha. Não é pinha abacaxi, não. É pinha a fruta no Brasil. E claro, pé na jaca, enfiar o pé na jaca, é uma das muitas expressões que tem no Brasil com frutas. Gravei um vídeo. Qual, qual é o vídeo que eu não gravei ainda? Já tem tanto vídeo, sempre eu gravei um vídeo sobre alguma coisa. É difícil depois você conseguir. O que é que eu não gravei ainda? Nossa senhora, é muito conteúdo. Nesse vídeo, eu gravei a explicação de 10 expressões com frutas em português, ok? Na descrição aí do vídeo, eu vou deixar esses detalhes. Outra forma de você usar pé é quando você diz que alguém só quer o pezinho para fazer algo, né? É tipo, só quer uma, uma oportunidade, um motivo ali, uma desculpa para fazer algo. Nossa, você só quer o pezinho, né? Para se aproveitar da situação. Você só quer o pezinho, né? Para começar a falar coisa ruim de mim. Já falando de pezinho, também tem o pezinho da moto pezinho da moto o que seria o pé da moto então quando você para na moto você tem aquele cavalete também o cavalete central que é o nome mais formal para isso né que você pode levantar a moto e deixar as duas os dois pneus é, em cima né a moto não fica inclinada a moto não fica assim ela fica reta e você fica um pouco mais em cima né ou você pode colocar no pezinho que é o que a moto fica de lado é o pezinho aqui cara é o pezinho assim ó. Coloca o pezinho. Tem vários vídeos na internet de, de uma página muito bacana que que eu acompanho para quem gosta de moto é praticamente como se você tivesse andando de moto também. Vou deixar na descrição aí do vídeo, que ninguém sabe se algum dia vai mudar o nome do canal, tá? Mas eu vou deixar aí para que vocês vejam. E por que eu falo isso? Porque aparece nesses vídeos pessoas que estão em moto que são é, paradas, em blitz, ou que param é, no enquadro, né? Quando você é enquadrado, você tá na, na moto, vem a polícia do lado, e para, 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 para. E no Brasil, muitas vezes, a polícia pede para parar com a arma na mão, literalmente com a arma na mão. Vai, para, para, para. Eu, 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 coloca no pezinho, coloca no pezinho. E você, estrangeiro, pezinho, pezinho, como assim, pezinho? Seria o cavalete, que okay? é o apoio lateral da moto, o pezinho da moto. Outra também aqui, se você. Duas coisas, né? Primeiro, se você assiste é, ele parar o ou você assistia, né? Que é muito antigo. Eu gosto demais, eu dou muita risada com pica-pau. Olha o nome, pica-pau. Em português, no Brasil, se diz pica-pau. Pica-pau. Tem um cavalo. Lembra daquele cavalo que ele, que ele tem, que é o cavalo branco? Que ele chama, eu não sei nem qual é o nome em espanhol, mas em português se chama pé de pano. Pé de pano, poxa, pé de pano, pé de pano. Claro também que se você já sabe alguns sinônimos para dizer pênis em português, você se deu conta que eu falei pica, pau, pica-pau, é como pica-palo, não? Como que? Que pica, tá, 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 tá. O, o, a madeira. Então, cuidado com essa palavra, ok? Com pica ou com picada e menos picadura, que okay? uma, É uma pomada para picadura, porque pode, dá para entender que é uma, né, dura e tal. Então você fala uma pomada para picada de mosquito, ok? Falando dessas coisas que, cara, é bem impressionante o número de sinônimos que você tem para pênis e vagina em vários idiomas. Gravei um vídeo que tinha que ser gravado, sim ou sim, porque alguém tem que falar sobre isso. Eu gravei esse vídeo super completo, falando vários sinônimos de pênis e de vagina em português. Também vou deixar na descrição aí na publicação completa. Para você super dedicado, dedicada que ficou até o final do vídeo, conteúdo extra. Sabe quando você tá escrevendo um documento e você tem a parte de cima, né, que é o cabeçalho, você tem a parte de baixo que é o rodapé. É o rodapé, OK? Rodapé é a parte de baixo. Outra também aí extra é a centopeia. Por que eu tô falando de centopeia? Porque em espanhol é como se em alguma coisa assim. Então em português a gente não fala sem pés. Ah, você. Sabe aquela minhoquinha sem pés? Não. A gente fala uma centopeia. Outra também muito interessante é que quando você tá caminhando na praia, você deixa o que para trás? Na areia. Você caminha e você vê o que? Tchum, tchum, tchum. Como é que é em espanhol? Las huellas. Em português são as pegadas, são pegadas, ok? São pegadas. Já falando de pé, né? Que esse vídeo aqui é de pé. Se você conhece alguém ou se você é a pessoa que tem um cheiro desagradável no pé quando tira o tênis, é aquele incenso, é pior que cheiro de jaca, <laughs> incenso quarto. Você diz que você tem chulé, ok? Mas digamos que você não tem chulé, né? Porque quem tem chulé não diz que tem chulé. Seu amigo tem chulé, sua namorada tem chulé, seu namorado tem chulé. Então chulé. É um cheiro desagradável, ok? É um, é um pé que fede, um pé fedido. Nossa, teu pé tá podre, cara. Você tem um chulé horrível. Vai se tratar. Para finalizar aqui, a gente tem aquilo que você usa: um dispositivo que você pode ter como relógio, ou pode ter também na sua perna, que, ou mesmo um celular, que é o pedômetro. O pedômetro calcula a quantidade de passos que você dá, ok? No final do dia, você pode ver o aplicativo e, ok, você. Deu, não sei, dois mil passos hoje. Não, eu estou caminhando muito. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo sobre pé em português, várias formas de usar pé. Lembre-se que na minha página tem conteúdo extra, ok? Todos esses vídeos que eu tenho aqui no YouTube eu tenho conteúdo extra diretamente na minha página. E, claro, eu deixo o link aí para vocês acessarem mais conteúdo para que vocês continuem melhorando o português de vocês com essa metodologia, beleza? Vou nessa, brigadão por ficar até o final e vou estar tá esperando aí seus comentários sobre essas expressões com pé em português. Será que no seu país tem alguma coisa equivalente a isso? Será que tem tantas formas de usar pé em espanhol? Hum. Valeu, galera, abraço, fui!